used to be home. Passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving this like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low. Holding on or letting go. I'm fighting another day. The neon lights in the fast lane light. Riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Game where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low. Holding on or letting go. Everything is easy when you call.
Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Já estamos aqui dando início, né, a mais um vídeo para o nosso canal. E, meus queridos, vocês viram, já comecei dando uma organizada aí pela casa, tá? Porque sempre, todo dia, o que eu faço primeiramente é isso, tá? Agora, sentei aqui para conversar um pouquinho aqui com vocês, para contar que eu tive que tomar essa decisão, tá? É melhor para nossa família. Então, eu tive que tomar essa decisão, gente. Eu quero compartilhar aqui com vocês. Meus amores, hoje é quinta-feira. Isso, quinta-feira, ó. Hoje é quinta-feira. E ontem foi quarta, né? Terça e quarta-feira eu fui para a igreja, tá? Tô procurando outra igreja, tô orando e procurando outra igreja. Então eu tinha que contar essa novidade aqui para vocês, pessoal, que eu não posso, como que eu digo? Eu não posso ficar parada, né? Quem serve a Deus sabe que a gente servia a Deus somente em casa. Ó, tá chovendo, pessoal, pra cá. Vocês viram no começo do vídeo, né, que eu mostrei pra vocês que tava o tempo acinzentado, assim, tempo fechado? Já hoje caiu um pouquinho de. A gente fala que pedrinha de gelo. Não sei como que é o nome certo, mas já hoje choveu e caiu umas pedrinhas, assim, sabe, de gelo, pequenininha. E, meus queridos, então, como nós estava falando aqui. Eu decidi, tomei essa decisão, pessoal, porque eu sei que é muito importante aqui para nossa casa, para o nosso lar e para nossa família, tá? Eu tava sempre em oração, né, em casa, tudo, e tava desanimada no começo, né? Mas aí Deus me renovou. Aqui em casa mesmo, eu orei. A minha tia teve um dia que ela fez uma ligação de vídeo aqui em casa e orou junto com o pastor lá da igreja dela. E depois daquela oração eu me senti muito melhor, sabe? Me ajoelhei ali na sala. Faz uns pares de dias aí já que eu tomei essa decisão, sabe? Me ajoelhei ali na sala, pedi perdão para Deus, né, por ter tentado parar, por querer desistir, por perseguição, né, pessoal? Vamos dizer assim, mas a gente não pode parar. Né? Eu não posso parar, você não pode parar. Eu sei que há momentos que a gente passa por dificuldade, a gente passa por perseguição. Isso a gente sempre vai ter em todo lugar, né? Às vezes a gente se entristece, um dia você cai, outro dia você levanta, né? O importante é você não ficar prostrado, né, diante a luta, diante a dificuldade. O importante é nós se levantar e prosseguir, não importa a nossa dificuldade. Nós, como seres humanos, nós somos realmente falhos, porque nós temos, né, pessoal, o nosso momento de tristeza, vamos dizer, nós temos o nosso momento de angústia, e a gente é ser humano, a gente é falho, né, pessoal, a gente não é perfeito, mas o importante é não parar. Então, foi segunda, terça-feira eu fui em uma outra igreja, que não é tão perto aqui de casa, sabe? Mas eu fui porque eu tenho essa pastora dessa outra igreja, ela é muito amiga minha, sempre foi, sabe? Mas por ser longe, então eu vou de vez em quando, entendeu? E essa igreja que eu fui ontem aqui é bem perto aqui de casa. Então faz dias já que eu tava pensando em ir em mais cultos aqui, porque é pertinho, sabe, pessoal, de casa. Deve dar uns 3 quilômetros. Eu imagino assim, mais ou menos. Não marquei ainda a quilometragem, sabe? Mas eu imagino que é uns 3 quilômetros. Tem que ir de carro, porque para ir a pé é um pouquinho longe, né? Mas dá uns 3, no máximo 4 quilômetros, no máximo, tá? E eu peguei e fui lá. Eu conheço já os pastores dessa igreja, que cuidam nele, dessa igreja. Eles não são os pastores regional, vamos dizer assim, os pastores que cuidam do campo todo da igreja, mas eles são pastores que cuidam daquela igreja, entendeu? E eles são muito atenciosos, tudo a gente. Eu fui lá e teve um dia que eu fui com o Cainã, aí ontem eu fui sozinha, tá? Mas eu peguei e fui, tá? A pessoa me levantei e decidi, tomei essa decisão, porque eu sei que é melhor para nossa família se um não quer ir, o outro vai, se um, né, tá cansado, às vezes não quer ir, o outro vai. O importante é nós não pararmos, né? Porque nós sabemos que um lar, ele precisa de Deus, um lar, ele precisa de oração, tá? Esses dias a gente tava orando aqui em casa, sabe? Mas você tem que ter uma igreja, né? Você tem que estar congregando numa igreja, você tem que ter
né, para você participar da Santa Ceia, para você estar em comunhão com a igreja, com os irmãos, né? Então, só para falar aqui para vocês que eu tomei essa decisão, tomei essa atitude, né? Mudei para essa decisão e tô vendo, sabe, pessoal? Eu tenho que a gente, né? Nós temos que nos unir em alguma outra igreja e eu tô. A gente tá indo assim, sabe? Eu tô indo nas igrejas para ver o que é melhor para nós. Mas eu, no meu ver, assim, essa igreja que é perto aqui de casa é o mais, vamos dizer assim. É mais perto, entendeu? Que muitas das vezes a gente se sacrifica, vai lá longe, como essa outra igreja que eu congregava, o pessoal dava uns 8 quilômetros, eu acho. 7, 8 quilômetros, por aí. E era longe, entendeu? Dá 16 quilômetros de ida e volta, né? Vamos dizer assim, se fosse 8 quilômetros. E aqui é pertinho. Então eu não quero mais estar indo em igreja muito longe, sendo que a gente pode ir pertinho aqui de casa, entendeu? Você entra no carro, você vai rapidinho, você volta e você não tem tanto gasto com gasolina, que as estradas aqui não são muito boas também, sabe? Então é pertinho, a gente vai e volta. E tomei essa decisão, tá, pessoal? Mudei, né, já falando aqui. E é isso, pessoal, só falar para vocês, né, que se um dia acontecer isso com você, não pare, sabe? Procure outro lugar, porque hoje em dia você tem a opção, né? Se você não se sente bem em um lugar, você tem a opção de escolher outro lugar, que tem várias igrejas por aqui. Igual por aqui, por perto de casa, tem várias igrejas, tá? Essa igreja que eu fui ontem e que eu acho que eu vou estar indo em vários cultos ali, porque é pertinho aqui de casa, é da Visão Missionária. Ela é uma igreja aqui perto de casa, sabe? É a mais próxima. Agora há pouco tinha acabado a luz. Eu tinha começado a gravar, aí tinha acabado a luz. Mas aí deu uns 15 minutinhos e já voltou. Senão não ia dar pra eu gravar aqui, é muito escuro, sabe? É muito escuro porque o tempo tá escuro, entendeu? E sem luz acesa, a luz tá acesa ali, ó. Só coloquei minha cabeça aqui na frente para não ficar aquele clarão. Aqui quando tá escuro, assim, aqui por dentro fica bem escuro, né? Que tá o tempo assim, parece que tá começando a escurecer pra noite, sabe? Que tá pra chuva, né? Então, pessoal, a igreja mais próxima que tem aqui de casa é essa, que é da Visão Missionária. Depois, mais para frente, tem a Assembleia de Deus. E de mais para frente, que são mais longe, né, são as outras igrejas. Então, eu quero congregar, quero ir, né, nos cultos assim que seja mais próximo de casa, tá? O nego tá só por casa, ainda não foi, mas eu creio que eu indo, ele logo vai começar a ir de volta. Graças a Deus, pessoal, a gente não foi pro mundo, entendeu? A gente não voltou a ser o que nós éramos antes, quando a gente vivia no mundo, graças a Deus. Mas a gente tava só por casa, né? E nada melhor como você ter a disposição de você orar, né? Você acordar pela manhã, você orar, entregar os teus caminhos para Deus, a tua vida para Deus, né? Você levantar pela madrugada, orar, né? Pedir a proteção de Deus, agradecer primeiramente de tudo. Cada um tem seu jeitinho de orar, né? A minha oração, eu sempre agradeço a Deus, primeiramente de tudo, sabe? Eu converso com Ele, peço perdão das minhas falhas, dos meus erros, porque nós somos errantes, né, pessoal? Nós somos pecadores, nós só não podemos permanecer e continuar no mesmo erro. Temos que mudar e melhorar cada dia mais, né? Cada dia mais a gente tem que tentar melhorar. Mas eu sempre agradeço muito, muito a Deus mesmo, sabe? Sou muito grata por tudo, tudo que Ele tem feito por nós, pela minha família, por tudo. Pela nossa saúde, né? Pela nossa família, pelos nossos filhos, enfim. Então, meus queridos, tomei essa decisão muito importante aqui para nossa família. E essa decisão foi tomada, que foi eu começar a voltar, né, aí para a igreja novamente. Graças a Deus. Fiquei acho que uns 15, 20 dias por aí, só meio por casa, né? Mas me levantei, glória a Deus por isso, porque a nossa vida é de altos e baixos, né? Nem sempre a gente vai estar lá no topo, nem sempre vai estar tudo bem na nossa vida. Mas tudo bem, nós temos que lutar, temos que levantar, né, pessoal? Não é porque hoje você tá chorando e tá triste aí que amanhã você vai estar da mesma maneira, tá? Se você tá triste hoje, creia que amanhã você vai estar feliz. Se hoje você tá passando uma prova, creia que amanhã vai chegar o fim dessa prova, tá? É tudo no tempo de Deus, tudo no tempo certo. Então, só para avisar, né, que eu tomei essa decisão e não me arrependo de jeito nenhum. Agora, meus queridos, vamos prosseguir com o vídeo aqui, né? Peraí, conversei bastante já com vocês. Pessoal, faz horas já que eu fiz pão, amassei, sovei bastante.
E o pão tá aqui que cresceu muito tiquinho, assim, um pouquinho só. Não sei se é porque tá bastantinho frio pra cá, hoje tá friozinho, tá chovendo. Mas eu acho que não vai dar para eu assar esse pão. Sabe o que que eu vou fazer dele? Eu vou esticar, acho que essa massa, e vou estar fazendo bolinho frito, sabe? Quem aí já comeu? Conta aqui nos comentários. Quem aí já comeu bolinho da massa de pão? Eu vou mostrar aqui para vocês como que tá o meu pão. Olha só, meus amores, ele tá aqui, ó. Ele cresceu muito pouco. Agora eu não sei se eu coloco ele para assar, que eu só fiz dois. Olha só. Aqui no vídeo ele tá aparentemente sim maior, mas ele não é muito grande não, viu? Olha só, é dois pães. Eu sovei bastante ele já hoje. Quem sabe eu tentando, eu queria tentar fazer ele assado, mas eu tô com medo de que ele fique duro depois disso, sabe? Porque o pão, quando ele não cresce direito, você vai assar, ele não fica muito bom, né? Mas eu acho que eu vou estar fazendo assim, então, pessoal. Eu vou deixar ele descansar mais um pouquinho aqui. Daqui a pouco eu vou estar esticando essa massa e vou fritar os bolinhos. Aqui, meus amores, todo mundo gosta, todos nós gostamos do bolinho frito, sabe? Da massa de pão. Então eu vou aproveitar que ele não cresceu muito. Quando acontece isso, eu faço a massa do bolinho e ele fica maravilhoso. Ele não fica ressecado, não fica duro, sabe? Aquele bolinho esturricado, fica bem gostoso mesmo. Então eu só vou cobrir que vou deixar ele descansar mais um pouquinho só. E vou tá daí fazendo, esticando essa massa, sabe? E daí fazendo esses bolinhos, né? Mais pra tarde, pessoal, só tô esperando o nego chegar. Aí a gente vai ter que ir no mercado comprar umas coisinhas que tá faltando, sabe? Não é compra ainda, que a compra vai ser só no final do mês mesmo. Mas já não tem trigo, já tem pouquinhas coisas aqui em casa. Então a gente vai comprar assim só o que falta, sabe? Aí se eu conseguir gravar para vocês para outro vídeo, daí eu gravo. Senão daí eu já pulo para outro. Ah, pessoal, tem chegado bastante gente nova por aqui. Sejam todos muito bem-vindos mesmo, viu? E eu tava pensando, pessoal, em fazer outro vídeo de tour aqui pela casa, pelo rancho, para mostrar melhor para quem tá chegando agora e mostrar melhor para vocês também que já nos acompanham há tempo aqui, porque mudou muita coisa já por aqui. O último tour que eu fiz, eu vou deixar aqui no link aqui na descrição para vocês verem lá. O último tour que eu fiz aqui no rancho, essa cozinha que nem era fechada, era uma área que eu não me lembro se tinha piso. Eu só não me lembro disso, se já tinha piso ou era na pedra brita. Não me lembro mesmo, pessoal. Mas enfim, faz alguns meses já que foi feito esse vídeo de tour e já mudou muita coisa por aqui. Né, a gente fechou essa parte que eu me lembro que era todo aberto. Essa parte aqui assim, ó, de trás era todinha aberta, não tinha nada fechado, então já mudou muita coisa. Ali para dentro também, nós não tínhamos aquele outro sofá que tem agora, esse daqui, ó. Acho que mudou bastante a coisa, né? Então eu tava pensando, sabe, em fazer o vídeo de tour para mostrar tudinho completo aqui por dentro para todos vocês, né, que estão chegando novos, os que já faz tempinho que estão aí, que mudou muita coisa já, né, gente? Foi mudando assim, ainda vai mudar. Que a gente ainda pretende, né, fazer a área, fazer mais coisas, né? Porque aqui onde eu tô agora é uma cozinha agora, mas ela já foi uma área. Então a gente vai ter que fazer outra área porque a gente não tem mais, sabe? Ai, por estar chovendo, pessoal, nem mostrei para vocês, pendurei bastante roupa parada já por aqui, ó. E nem mostrei. Mas como tá chovendo lá para fora, né? Não tenho área para pendurar, eu acabei deixando ela aqui. E essa placa, pessoal, eu tinha colocado ela ali fora, né? Vocês lembram que eu até fiz o vídeo e coloquei aqui no canto? O prego não suportou e ela caiu. Então eu achei melhor deixar ela aqui guardada enquanto a gente não faz o portão, né, da entrada ali, ela vai ficar aqui guardadinha então, né? Não tem muito assim o que fazer. Aí, aqui, meus amores, nesse cantinho do café, tinha bastante xícara aiada aqui. Não sei se vocês lembram, tinha muita xícara mesmo. Aí acabei até retirando, deixei algumas xícaras só. Deixei bem o básico por aqui, tá? Deixei assim, só algumas coisinhas mesmo. Pra não ficar, muita coisa arada, né? Então, daí acabou ficando assim. Aí, ali naquela parte de dentro, já organizei todos os quartos por ali. Vocês viram que foi pouca coisa, né, pra fazer. E agora, como é depois do almoço aqui, eu tenho que lavar a louça ali, dar uma limpada no fogão, tudo.
Mas olha só, pessoal, o tempo ainda para cá tá chovendo. Tá chovendo um pouco fraco, sabe? Mas o tempo tá assim bem cinza, tá frio, tá um vento gelado. Por isso que eu tô com essas janelas fechadas, viu? Só abrir agora aqui para ver um pouco aqui, ó, tá assim aquela garoa, sabe? Aquela garoa. Tá desse jeito, mas tá um vento gelado, por isso que eu tô deixando fechada essas janelas aqui da frente, que o vento vem de lá para cá, sabe aqui? Vou deixar fechado, então não tem como deixar aberto, né? Porque tá frio e tá um vento assim, ó, gelado. Used to be home, passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. High and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game, where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Control. I'm living fast, I've lost my soul, I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Minha gente, terminei aqui, ó, a pia limpinha. É, já coloquei um cafezinho aqui na garrafa, café com leite já. Pessoal, olha só, coloquei já o pão aqui e ele tá macio, sabe? Ele tava querendo crescer, mas eu não vou ficar esperando, porque já são quase 5 horas aqui da tarde. Então eu vou esticar essa massa, né, como eu falei para vocês, e vou fazer um bolinho. Vou pegar o outro pão ali também. Olha só, tá bem maciozinho. Olha, tava querendo começar a crescer, sabe? Mas como tá frio pra cá, ele demorou demais. Então eu vou esticar e fazer os bolinhos, né, gente? Ai, como é gostoso. Eu lembro da minha avó, das minhas avós, sabe? Elas faziam assim esses bolinhos. E a gente lembra, né? Ai, como ele é gostoso. Deixa bem esticadinho aqui. Se deixar muito tempo ele ali crescendo, ele não cresce, ele vai se esparramando pros lados e vai ressecando a massa, ó. É só esticar assim e cortar. Coloquei a banha ali pra esquentar. Não precisa esticar que fique muito fininho não, viu? Porque se ficar muito fininho, você vai fritar ele e ele ficar seco, né? Aqui no canal, meninas, tem alguns vídeos aí de receita de pão.
vocês quiserem, faz a massa de pão aí. Espera crescer um pouco, deixa ela descansar, viu? Porque o bolinho da massa de pão é assim. Se você fizer a massa do pão e já bolear aqui, fazer os bolinhos e fritar, ele vai ficar seco, sabe? Você tem que fazer a massa do pão, esperar crescer, descansar bastante. Pra daí você modelar assim, né? Pra fritar os bolinhos. Tem que deixar a massa bem descansada, viu? E aqui, como já descansou bastante tempo, né? Então, resolvi fazer esses bolinhos. E eles amam, pessoal, esses bolinhos. Eles gostam muito, viu? Eles gostam mesmo. Ó, deixei eles um pouco grossinhos. Já vou cortar aqui agora. Ó, eu peguei esse coisinho que é de cortar pizza, que dele não risca a mesa. Eu não gosto de estar passando a faca, sabe? E esse aqui não risca. Aí você faz o jeitinho que você quiser. Eu sempre corto assim, sabe? Bem simplesinho mesmo. Faço uns quadradinhos, uns retangulozinhos assim e vai embora. E vai pra fritar, ó. Ó como a massa fica meio grossinha, tá vendo? Olha aqui, ó. Viu? Aí ele fica bem maciozinho, sabe? Vou colocar agora aqui pra fritar. Aqui, pessoal, tá escurinho assim, que é banha de porco, tá? E tinha uns pedacinhos de torresmo até junto na banha. Então, por isso que ele tá assim, escurinho. Mas é muito gostoso você fritar um bolinho assim desse na banha de porco. Que fica um gostinho diferenciado, viu? Meu Deus, fica muito bom. Eu vou fritar todos eles aqui e mostro o resultado daqui a pouco, viu? Olha só, pessoal, tô fritando que essa é a última frigideira já. E fritei bastante aqui, ó, deu bastante bolinho mesmo. Alguns eu passei com açúcar e a maioria não, porque não são todos que gostam passado no açúcar, tá? Então, seja mais ou menos a quantidade de quem gosta e quem não gosta, eu faço assim. A maior parte tá sem açúcar e um pouco eu passei naquele açúcar cristalzinho. E é isso, olha que delícia, tá um cheiro aqui, nossa Deus. Terminei, deu uma montanha aqui de bolinho, então tá tudo pronto. Tem bolinho e tem café com leite já, pro café da tarde, né? Meus amores, agora eu tô aqui na sala, eu já tava editando esse vídeo aqui e vi que eu não finalizei ele, tá? Tô aqui no sofá, tô com um cobertor que tá bem frio lá fora, gente do céu, não dá pra ficar lá pra fora. Por isso que eu nem saí pra lá, eu tenho muita coisa, sabe, pra fazer lá pra fora. Quero plantar aquelas árvores frutíferas, tem muita coisa mesmo pra tá fazendo. Mas choveu ontem tava o tempo brusco, só assim não choveu, sabe? Mas hoje, gente do céu, chuva e frio. Tá direto assim pra cá, sabe? Mas é bom que acalmou a poeira, pelo menos, né? Então, meus amores, agradeço muito vocês que chegaram até aqui. Se você não deixou o teu like até aqui, já deixa o teu like pra fortalecer o nosso canal. Compartilha também com mais pessoas e dá uma conferida na inscrição, que às vezes o YouTube tá retirando as inscrições. Não sei o porquê, mas às vezes acontece isso. Meus amores, eu espero mesmo que vocês tenham gostado deste vídeo, tá? Beijos, meus queridos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Tchau!